Olá, jovens! Como é que estão vocês? Aqui é o professor Gustavo falando e hoje nós vamos retomar então com as nossas aulas de história. E hoje nós vamos falar sobre a Era Vargas e o trabalhismo, né? Era Vargas é como é conhecido o período de 15 anos no qual o Getúlio Vargas governou o Brasil, tá bem? E é isso que nós vamos estudar hoje. Então, vamos para a aula? Vamos lá então? Vamos lá. Antecedentes, né? Quais são os antecedentes aí do período chamado de Era Vargas? Primeiramente, nós vamos ter o golpe de 1930, que também é chamado em alguns livros de Revolução de 1930. Esse golpe de Estado foi o golpe no qual o Getúlio Vargas, ele assumiu o governo do Brasil, justamente por meio de uma revolta armada. Então, em 1930, o Getúlio Vargas, ele toma o poder do Brasil. Esse golpe de Getúlio Vargas, também chamado de Revolução de 1930, ele vai acabar com a chamada República Velha, tá? Ou também chamado Primeira República, certo? Que tinha como principal característica a política do café com leite, que nós já estudamos aqui. Então, o golpe de Getúlio Vargas acaba com a Primeira República e também acaba com a política do café com leite, tá certo? A principal característica do governo de Getúlio Vargas vai ser o que nós chamamos de trabalhismo. O que é o trabalhismo? O trabalhismo é justamente a valorização do trabalhador, tá certo? E das suas necessidades. Então, se buscar valorizar o trabalhador e as suas necessidades. Por isso que o Vargas ficou conhecido como pai dos pobres, tá? Então, ele era conhecido como pai dos pobres, justamente porque ele favoreceu os trabalhadores durante o seu governo. Essa aqui é uma foto justamente do Getúlio Vargas e seus apoiadores. Então, temos aí o Getúlio Vargas ao meio nesta fotografia. Ok, pessoal? Vamos continuar então. Principais acontecimentos. Quais foram os principais acontecimentos durante aí o governo do Getúlio Vargas? Como falei, foram 15 anos, né? Muito extenso, um dos homens que mais tempo passou governando o Brasil, de 1930 até 1945. Ok? Primeiramente, nós vamos ter a Revolução Constitucionalista de 32, né? Foi uma guerra civil, tá certo? Liderada por São Paulo, no qual eles exigiam que o Brasil tivesse uma Constituição, tivesse leis. Tá bem? Nós também vamos ter a criação da Justiça Eleitoral, também em 1932, tá certo? Justamente por exigência do povo. Então, o Getúlio Vargas, ele vai criar a Justiça Eleitoral para acabar com as fraudes que tinham nas eleições, porque haviam muitas fraudes nas eleições, tá certo? Durante a Primeira República, chamada República Velha. Outra coisa é que vai ser dado o sufrágio universal feminino, ou seja, o voto para todas as mulheres. Durante o governo de Getúlio Vargas vai ser permitido que as mulheres pudessem votar, tá bem? Então, algo muito importante. O Getúlio Vargas, ele vai dar um golpe de Estado em 1937 e vai instaurar uma ditadura no Brasil, a chamada ditadura do Estado Novo, tá bem? Então, em 1937, e vai ficar governando até 45, tá bom? Então, essa foi a chamada ditadura do Estado Novo. Outro fato importante do governo Getúlio vai ser a criação do salário mínimo, tá? Em 1940. Então, o salário mínimo que existe até hoje, tá certo? Existe um mínimo que um trabalhador deve ganhar, ele vai ser estabelecido durante o governo do Getúlio Vargas. Também os direitos trabalhistas, né? A chamada Consolidação das Leis Trabalhistas, CLT, também foi aprovada durante o governo do Getúlio Vargas em 43. Então, um outro fato importante da nossa história e que reverbera até hoje. Por fim, nós temos que falar sobre o Brasil na Segunda Guerra Mundial, tá? Durante o período em que o Vargas estava no governo do Brasil, vai ocorrer a chamada Segunda Guerra Mundial e o Brasil vai participar. O Brasil vai participar enviando a FEB, né? A Força Expedicionária Brasileira,
para lutar na Itália, certo? O símbolo da febre, né, foi justamente esse aqui que vocês estão vendo, uma cobra fumando, porque diziam que o Brasil só iria para a guerra no dia que a cobra fumasse. Então, como o Brasil foi para a guerra, então o símbolo, né, dos nossos heróicos soldados foi justamente a cobra fumando, que é essa que vocês estão vendo aqui. Bem, por fim, o Getúlio Vargas vai cair, né? Ele vai sair do poder, ele vai ser tirado do poder em 1945. E é assim que acaba o governo do Getúlio Vargas. Ok, pessoal? Vamos passar então agora para uma atividade. Peguem aí o caderno de vocês e façam a seguinte atividade. Desenhe o símbolo da FEB durante a Segunda Guerra Mundial e mostre-o ao seu professor de história. Então, pessoal, nós vimos aqui que o Brasil lutou na Segunda Guerra Mundial, não é? Justamente do lado dos Estados Unidos, certo? E o símbolo do Brasil, da FEB, Força Expedicionária Brasileira, foi a cobra fumando, que é isso que vocês estão vendo aqui. Façam esse desenho, tá certo? No seu caderno, mostre ao seu professor de história e pergunte a ele se está correto, se está certo. Tá bem? Tá bem, pessoal? Ok, muito obrigado a todos. Nos vemos na próxima aula. Fiquem com Deus e um abraço.